Mas como é que a gente pode fazer essa extrapolação, né? Faço uma amostragem. Não tenho como amostrar a população inteira, né? A população a gente obtém consenso, né? Então vai lá o IBGE, faz o censo do Brasil, que ficou para o ano que vem, e vê levantamento de todas as pessoas que vivem no Brasil, ou praticamente todas, né? Mas se eu quiser fazer uma amostragem, quando tem uma pesquisa, né, de satisfação que a gente vê na televisão às vezes, ah, foram lá e fizeram uma amostragem, ligaram para um número X de pessoas, entrevistaram um número X de pessoas na rua. Então é uma amostragem. Então, num estaria estimando o alfa e beta e no outro A e Bzinho. Mas como é que eu faço uma amostragem e saio daquele grupo de pessoas que eu entrevistei, A e B, para estimar para a população inteira do Brasil, por exemplo? Né? Como é que eu vou extrapolar os parâmetros da amostra para a população como um todo?